Naquela época, financiamento imobiliário não era essa coisa que é hoje, era muito mais difícil. E quando eu tive a notícia que o Banco Mercantil estava abrindo essa carteira de financiamento imobiliário, eu imediatamente marquei uma reunião com a diretoria e fui lá. E foi muito interessante porque eu não conhecia ninguém lá. Mas eu fui com o diretor financeiro. Na época, a empresa não se chamava Patrimar, chamava M. Martins. Era M. Martins Empreendimentos Imobiliários, que depois a Patrimar veio a suceder. E marquei uma reunião com o doutor Marco Antônio Araújo. E cheguei lá, eu nunca tinha entrado no banco. E foi muito interessante, porque o Marco Antônio não me conhecia ainda, né? Muito reservado, né? E eu danei a falar. E o Marco Antônio escutando, escutando. E foi muito interessante. Logo depois, o banco confirmou. Era muito difícil arrumar financiamento nessa época. Financiamento para prédio comercial era missão impossível. Essa ida minha lá realmente foi o início de um relacionamento. Com toda certeza, se a gente não tivesse esse financiamento, a gente ia passar aí apertado, porque era uma obra com custo considerável. O Banco Mercantil sempre endossou o contrato e sempre facilitou a nossa vida, sempre. Tem sido muito, muito boa essa direção, essa construção, né? Agente financeiro e construtor incorporador. O segmento tem que agradecer todo dia para o banco. Porque no caso da Patrimar, eu não teria acesso à quantidade de crédito que o banco me deu. Eu nunca fui no banco mercantil e tive um financiamento recusado. Nunca. E já tive várias vezes em outros bancos. Então, isso marcou. A Patrimar chegou onde chegou por causa do banco. Eu acho que é uma parceria que se não fosse ela, nós não teríamos chegado onde nós chegamos. Então, eu te diria que é uma parceria de fato, sabe? É uma relação de. Não sei, de confiança, de respeito. Não tem uma palavra só, muito difícil. Parceria, parceria de verdade.